Olá, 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 bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos no ar com o programa As Pingas nos Ixi, Ferrou Brasil. Nesta terça-feira, dia 14 do 11 de 2023. Que Deus abençoe a todos. Quero lembrá-los, diretor, esse de cá espirrou. Vou falar para você, diretor, que vamos lembrar a todos que amanhã, dia 15, quarta-feira, não se esqueçam, o povo patriota voltará, tem que falar, o povo patriota voltará às ruas, né, a partir de quarta-feira, no dia 15. Vamos estar de verde e amarelo, tem que falar, verde e amarelo. Vamos colocar a foto dos periquitos. Que vamos estar nas ruas novamente. Tem muita gente preocupada, muita gente com medo de sair, de ir às ruas. É, o movimento com certeza enfraqueceu muito. É, muitas pessoas não confiam mais na própria polícia, nem no próprio exército, né? A gente está realmente, a gente fica preocupado. Em função daquilo que ocorreu no dia 8, e muitas pessoas preocupadas em sair nas ruas, mas a gente tem que continuar, a gente tem que vencer esse medo. Eu acho que todos nós, patriotas brasileiros, que queremos ver nosso país de forma saudável, divertida, como sempre fomos alegres, né? Eu acho que é isso que a gente busca novamente. As coisas estão ao contrário, muitas coisas ao contrário, todos nós sabemos disso, né? Mas precisamos sempre acreditar, lutar pelo nosso país, da sua forma, da sua maneira, né? Acreditando que o bem vencerá. É o que todos nós desejamos para a nossa pátria amada, Brasil. E no programa de hoje, eu gostaria de mencionar, até com uma certa tristeza, não sei o que que vai acontecer, não sei se vocês viram no canal do Pavinato, uma declaração dele, diretor, que está em depressão, está cansado, vai tirar aí, parece, uns 15 dias para colocar a cabeça no lugar e traçar o futuro, né, ou do programa ou da própria pessoa. Realmente é muito triste quando a gente vê que pessoas com um poder intelectual fantástico, que tece comentários maravilhosos, principalmente no meio jurídico, né? Ele é um grande professor, um grande intelectual, e a gente fica triste de ver o quanto as pessoas estão sendo machucadas por essa pressão louca que tem acontecido no Brasil, principalmente no meio da justiça. É injustiça, né? O que estão fazendo com brasileiros que têm opinião contrária ao pessoal da esquerda. É muito triste isso. E eu entendo realmente o que deve passar na cabeça do Pavinato nesse momento. Mas desejamos aqui, Pavinato, se você assistiu o vídeo, que o melhor para você, para a sua saúde principalmente, e não deixe de ficar sem cumprir o seu papel social. A sua voz é muito importante para todas as pessoas que querem realmente ver esse país
de uma forma mais, mais alegre, que o povo brasileiro possa voltar a sorrir. E eu desejo, né, em nome do meu programa As Pingas Nos Is, desejo de coração que você se recupere rapidamente, volte com a sua opinião fantástica. Oferecimento da cachaça Toma Lá Da Cá. Você não pode ficar sem a Toma Lá Da Cá. Experimente, que você vai amar. Voltamos. Programa As Pingas Nos Is, Ferrou Brasil. Algumas pessoas não entendem porque As Pingas Nos Is, mas eu quis fazer uma paródia do programa Os Pingos Nos Is, porque depois que a Jovem Pan começou a desfazer do seu quadro de jornalistas, né, começando lá atrás com Guilherme Fiuza, Ana Paula Heckel, Augusto Nunes, eu comecei a perceber que o programa iria caminhar para algo que a gente não gostaria. Perdeu a identidade do programa. E recentemente, né, a gente viu a Jovem Pan praticamente se vendendo ao governo e tirou Pavinato. E isso, aquilo começou a me incomodar, tanto é que hoje não consigo assistir mais, nem não só Os Pingos, mas as outras programações da Jovem Pan, porque a gente fica chateado, né, com o que acontece. E você vê que realmente o poder financeiro, ele é mais forte do que a própria pessoa, né? E isso, então eu fiz essa brincadeira, estou procurando fazer essa brincadeira para distrair um pouco, né, a gente, para poder falar algo que possa chamar atenção para aquilo que a gente quer do nosso país, tá certo? E eu gostaria de deixar alguns nomes para as pessoas que às vezes não conhecem a programação. Eu gosto de assistir Oeste Sem Filtro, que é justamente a Ana Paula, com tem lá o Ernesto Lacombe, o Augusto Nunes, né, que eu gosto demais, aquele outro repórter, jornalista que tem lá também, extremamente coerente com as suas palavras. Então, isso nos traz a informação, os fatos, da forma que a gente quer que seja dito pela imprensa. Então, assisto a Oeste, a revista Oeste também. Eu vejo muito a Gazeta do Povo. A Cristina Grêmio, para mim, é uma das jornalistas mais espetaculares. Ela, muito lutadora, está sempre firme, com palavras firmes, não se esvairece, está sempre ali, sabe, muito precisa nas opiniões. A Cristina, Ernesto Lacombe também, eu acompanho inclusive o canal do Lacombe, com as colunas que ele, nossa, a descrição que o Lacombe faz, né, de tudo que tem acontecido, é muito interessante você assistir todos os vídeos do Lacombe. Então, Lacombe, Alexandre Garcia, não precisa nem falar, né, a respeito de Alexandre Garcia. Então, são esses jornalistas que eu acho que continuam fazendo o papel de um verdadeiro jornalista. Então, essa turma eu acompanho, e acompanho também a rádio, hoje Rádio Auriverde de Bauru. Antes era a Jovem Pan de Bauru, hoje é a Rádio Auriverde de Bauru, com
Alexandre Pittoli, e a própria Jovem Pan também, né, desconsiderou o contrato com eles. Ele hoje não tem mais a participação da Jovem Pan, estão totalmente dependentes. Eu aconselho quem não conhece a Aure Verde, assista de 8 horas da manhã até meio-dia. E só está crescendo porque também tem o Rodrigo Constantino, que eu acho perfeito. Então, lá na Aure Verde hoje, o Constantino está participando, o próprio Pavinato, eles passam a programação também da Oeste, tá certo? Mas eu acho, a partir, né, do Oeste Sem Filtro, eles fazem a transmissão também. Então, são essas pessoas que hoje são verdadeiros jornalistas e que têm, de fato, a coragem para estar enfrentando tudo que tem acontecido no Brasil. Então, essa brincadeira do meu programa, As Pingas Nos Ish, isso aqui não é cachaça, isso é água, para muitas pessoas que são evangélicas, né? Isso aqui é uma brincadeira, isso é para brincar com vocês, tá certo? É para mim, como se, quando eu falo com o meu diretor, é como, ixi, agora o trem, agora vai piorar, vai piorar, vai piorar. Né? Reflita sobre os fatos, o que tem acontecido no nosso Brasil, para que a gente possa, de fato, entender e saber qual linha seguir. Espero que seja a linha da família, da pátria, do respeito, da educação e do crescimento do nosso país. Um forte abraço, fica agora com a piadinha do dia. Neste bloco foi o oferecimento do nosso novo patrocinador, Espetinho do Ricardão, fora de série. Piadinha do dia, para fechar o programa com chave de ouro, a nossa piadinha de bêbado. O bêbado foi a uma consulta médica, chegou em casa, a mulher perguntou: e como é que foi, meu amor, na consulta? E ele disse: meu bem, nós vamos ter que sair de Minas Gerais. Mas por quê? O médico disse que no estado em que eu estou, eu não posso beber mais. Um beijo a todos. Fiquem com Deus. Dá joinha, joinha, joinha. Ou para baixo, para baixo, para baixo. Se inscreva no canal. Conte com a gente. E até amanhã.